No último final de semana eu fotografei um noivado aqui em Bragança Paulista e é sobre isso que eu quero falar hoje. Eu vou te dar algumas dicas na hora de fotografar, organizar e editar essas fotos. Vem comigo. Fala pessoal, eu sou Eduardo Pelazzoli, fotógrafo de casamento desde 2008, já fiz mais de 500 casamentos no Brasil e no mundo. Se você é novo aqui, considera se inscrever no canal para não perder nenhum vídeo como esse. E claro, não se esqueça também de me seguir no Instagram, Eduardo Pelazzoli, porque eu posto vídeo lá diariamente, conteúdo, caixinha de pergunta, e você pode interagir muito comigo lá, vai ser muito legal. Sem enrolação, vamos pro vídeo de hoje. No último sábado eu fotografei um noivado aqui em Bragança Paulista, foi um noivado incrível da Débora e do Rodrigo. Eu separei várias dicas para passar para vocês aqui. Lógico que essas dicas servem para qualquer tipo de evento. Eu vou mostrar para vocês como eu sincronizo as fotos de duas câmeras que eu utilizei. Vou falar mais sobre o arquivo DNG, que eu já falei em outro vídeo aqui no canal. Vou falar um pouquinho sobre foto de decoração e, o mais legal de tudo, como eu edito essas fotos. E vocês vão ter acesso, inclusive, ao preset que eu utilizei nessas fotos, bora lá? Bom, já estou aqui no computador, as fotos estão aqui ó, do noivado, câmera 1 e câmera 2. Repara que elas estão em ARW, que é o arquivo RAW da Sony. Então, vamos conferir o tamanho da pasta? Ó, se eu vim aqui em obter informações, ó, eu vou saber quantos gigas tem essa pasta. Ela está com 23.3 GB, tem 841 arquivos, tá? Então, ó, decora esse número aí, 23.3 GB. A primeira coisa que eu faço antes mesmo de importar essas fotos para o Lightroom é converter essas fotos em DNG. Então, a primeira coisa que eu faço é abrir o Adobe DNG Converter, que é esse programinha aqui, e eu vou selecionar a pasta onde estão as fotos, né? Então, vem aqui em Pelazzoli, casamento, 2023, Débora e Rodrigo, noivado, câmera 1, ok? Selecionar. E aí, aonde eu quero mandar essas fotos aqui? Eu vou selecionar a pasta noivado. Quero que ela venha aberta aqui do lado, depois eu vou apagar essas duas pastinhas aqui. Então eu vou selecionar. E aí o nome da câmera 1 eu vou deixar câmera 01. Isso aqui vai ser mais fácil depois eu saber identificar as câmeras caso o Lightroom dê algum probleminha em reconhecer a câmera e tudo mais. Vou botar câmera Edu, tá? A partir do dígito 1 aqui. Nunca se esqueça de vir aqui em alterar preferências e marcar essa opção aqui, ó, usar compactação com perda, tá? Preservar contagem de pixels, porque isso vai reduzir muito o tamanho do arquivo, beleza? E eu vou converter as fotos então da pasta câmera 1 e eu quero que mude o nome para câmera Edu. Olha só, vai converter tudo, são 398 fotos com essa câmera e a gente espera converter agora. Olha só, tá acabando, faltam 30 e poucas fotos. Eu sempre converto para DNG antes de começar a editar, tá? Então essa primeira dúvida que a galera me manda muito e depois que viu o vídeo sobre DNG, primeiro eu converto, depois eu mando pro Lightroom. Ó, já que terminou a primeira pasta, eu dou um ok. E agora eu vou selecionar a pasta de câmera 2. Vou selecionar o mesmo lugar aqui noivado, vou deixar. E vamos dar o nome para câmera Pri. Posso começar a numeração do 1 também, não tem problema. Compactação com perda, e eu vou dar um ok. E vou pedir para converter. Então, Campri e Cam Edu, nome dos arquivos, tá? E vou pedir para converter. São 440 arquivos, a gente vai mais uma vez esperar converter todos os arquivos. E vocês vão ver qual é a primeira grande vantagem do DNG, que é o tamanho do arquivo. Ó, terminou já, eu vou dar aqui um ok, vou fechar aqui o DNG Converter e vou voltar aqui para minha pasta. Então eu tenho aqui, ó, câmera 1 em RAW, câmera 2 em RAW e as fotos aqui embaixo já convertidas em DNG. Eu vou excluir aqui as duas câmeras, não me importa mais. E agora a gente vai perceber que se eu deixar com o botão direito obter informações, 23.3 GB se tornaram 8 GB. Ou seja, cara, um terço do tamanho original. Após isso, eu vou aqui no Lightroom. Eu criei um novo catálogo para cada cliente. Geralmente, eu crio um novo catálogo para cada cliente. Então, tem um catálogo Débora e Rodrigo. Nesse catálogo, eu vou colocar o noivado, o se tiver jantar, chabar, pré-wedding, casamento, pós-casamento, casamento civil. Tudo que tiver desse cliente, eu mando no mesmo catálogo. Eu não crio um catálogo para tudo. Então, uma dica importante, um catálogo para cada cliente. Por que isso, Eduardo? Se der um pau no catálogo, você perde só um trabalho, não perde um semestre ou um ano inteiro. E aqui no Lightroom, na tela de biblioteca, para fazer a importação, eu tenho algumas formas de fazer isso. Eu posso vir aqui em importar e procurar a pasta no meu computador, ou eu posso simplesmente, com Alt Tab aqui, vir aqui no meu Finder, pegar a pasta de noivado e arrastar para cá. Quando arrasta para cá, ele mostra todas as fotos em DNG, carrega muito mais rápido porque está em DNG. E aqui do ladinho, ó, eu posso escolher o tipo de visualização. Eu geralmente deixo em mínima, porque o meu computador é parrudo o suficiente para poder rodar tranquilamente em mínima, tá? Se o computador não é tão bom, você pode pensar em deixar padrão ou 1:1. Ele vai demorar um pouco mais para renderizar, porém depois você ganha performance, tá? Agora uma coisa legal, se você vai editar numa viagem, você não vai ter o arquivo ali na pasta para você editar,
você pode criar visualizações inteligentes, ou Smart Previews para quem usa em inglês. Isso aqui vai criar uma cópia inteligente, um preview, sem precisar da pasta das fotos. Então é muito legal porque você edita muito mais rápido também. Depois, para exportar, você vai precisar sim da pasta original para exportar, mas você consegue editar, por exemplo, sem ter os arquivos no computador, com esse Smart Preview aqui. Eu não vou marcar por enquanto, quero agilidade aqui, e eu tenho todas as fotos aqui para importar. Eu não aplico nada, eu poderia aplicar um preset aqui já, se eu quisesse. Então assim, posso alterar os metadados, colocar meu nome aqui de informação. Não quero por enquanto, eu vou só importar as fotos mesmo. Então agora, antes de começar a selecionar a foto, editar, o que é o problema? Sincronizar as duas câmeras, porque às vezes o horário tá diferente e tudo mais. Em um momento, ó, vou vir aqui em metadados, e eu posso separar por várias opções. Aqui eu posso separar por lente, por exemplo. Eu sei que em uma câmera eu usei uma lente, em outra câmera eu usei outra lente. Então aqui ficou fácil. Agora você veja que as duas câmeras são a 7.4. Mesmo que eu mude aqui, ó, para número de série da câmera, não sei por que na Sony ele não pega o número de série. Na Canon eu conseguia pegar pelo número de série. Então, como eu, pela câmera, eu usei o mesmo modelo de câmera, são duas 7.4, eu usei duas lentes, e se eu tivesse trocado as lentes das câmeras no momento do noivado? Então, ia prejudicar. É nessa hora que é importante você ter renomeado o nome dos arquivos, porque eu posso pedir por texto aqui, ó. Eu venho aqui por texto, nome do arquivo, contém, né, contém tudo, Can Edu. E aí ele pegou só as fotos da câmera Edu, que são 398 fotos aqui embaixo. Lá embaixo agora, eu tenho uma foto aqui, ó, que eu fiz ela de propósito para saber a hora exata dela para sincronizar as duas câmeras. Eu venho aqui, ó, em metadados, editar hora da captura. E aí eu vou saber que essa foto foi feita no dia 22 de abril, às 19h57:06. 19h57:06. O que eu tenho que fazer agora? Procurar a minha outra câmera, então a Campri. E aí eu venho, procuro a mesma imagem da mesa que eu fiz, que foi aqui atrás, ó, foi essa foto que eu fiz na mesma hora. Clico nessa foto aqui, clico nela, dou um Command A ou Ctrl A. Ele vai pegar todas as fotos, mas essa aqui é a referência. Eu venho aqui em metadados, editar a hora da captura, e eu vou colocar 19h57:06, que foi exatamente a mesma hora da outra foto. Pode ver que estava outro horário aqui. Então eu vou alterar. Ele ressincronizou o horário dessa câmera aqui. O que que isso vai acontecer agora? Vou clicar na foto aqui, ó. Quando eu pedi para ver, tirar aqui o filtro de nome, olha só. As duas fotos estão exatamente na mesma hora. Então ele deixou as duas câmeras agora com o mesmo horário. Fica muito mais fácil. Essas fotos aqui agora não me interessam mais. Eu posso excluir aqui, ó, remover fotos, excluir do disco. E aí agora sim eu parto para o primeiro processo, que é o quê? Selecionar as fotos que eu vou entregar para o casal. Aqui eles não tinham chegado ainda. Eu tava fazendo alguns testes para saber onde eu ia fotografar, se eu ia usar flash, se eu não ia, usei até que aprendi modelo e tudo mais. E aí comecei a fotografar. E assim que a cliente chegou, eu já comecei a fazer algumas fotos do casal. Então eu vou fazer uma seleçãozinha aqui rápida. Tem vídeo aqui no canal, vou deixar no card aqui em cima, que eu ensino como é que eu seleciono as fotos, como é que eu faço curadoria. Mas aqui eu vou pegar algumas fotos que eu sei que a galera já viu no meu Instagram. Olha só, comecei a fotografar, sem flash mesmo. Essa foto aqui foi uma das que eu postei, eu acho. Essa aqui, ó. Ó, sem flash mesmo. A foto está bem focada, certinho. Olha só, eu vou marcar com P aqui as fotos que eu vou entregar pro casal. Então eu vou separar algumas fotos aqui que eu gostei. Eu acho que eu selecionei uma dessas daqui, né? Acho que foi essa também. Vou pegar algumas fotos. Aqui eu usei flash, ó. Olha quando o flash dispara. Tudo em foco certinho. E aqui o flash não disparou, ó. A diferença. Acabei não curtindo muitas fotos com flash, tá? Eu fiz poucas, aí já pedi pra parar e eu tava preferindo sem flash. Conheça o seu equipamento. A Sony me permite fotografar sem flash de maneira subexposta e depois recuperar um pouquinho na pós. Então o equipamento permite e eu vou usar. Vou pegar essa foto aqui também. Vou pular aqui algumas fotos rapidinho. Essas fotos estão legais pra mostrar, que eu... acho que essa foto aqui foi uma das que eu postei, né? Uma dessas aqui. Aqui fiz algumas deles, ó, com flash. Voltei com flash, mas depois acabei também tirando flash. Aqui eu gostei também. Deixa eu conferir o foco certinho. Aquelas... acho que eu fiz uma legal aqui, deles aqui assim, ó. Isso. Compus com a bicicleta e tal. Aqui. Essa foto também. Aquelas que estão caminhando, acho que tem uma foto legal também que eu posso aproveitar pra mostrar. Aqui. Acho que essa eu usei. Ah, essa daqui. Vou pegar. Beleza. Então, do ensaio deles peguei algumas fotos. Deixa eu pular aqui essa parte, senão o vídeo vai ficar muito longo, né? Aqui foi uma foto legal, porque eu coloquei um flash atrás deles lá, pra dar um destaque neles. Essa foto aqui é legal de mostrar, porque, ó, eu fotografei de maneira subexposta de propósito, coloquei um flash atrás pra dar um destaque neles, e o resto vai chegar na edição, vou mostrar pra vocês aqui. Aqui, as fotos da decoração não tem muito segredo.
Tinha um flash meio lateral, num tripé, apontado pro teto era branco, então não tem muito segredo. Mas eu quero mostrar algumas coisas interessantes aqui, ó. As fotos sociais, mesma coisa, tinha um flash à minha direita, num tripé, apontado pro teto e pra trás. Pode ver que na parede aqui atrás, ó, tá estourando do outro lado. Então ele veio bem suave pra frente. Aqui não foi muito difícil iluminar, porque o teto era branco, era bem tranquilo. Quero pegar aqui algumas fotos pra vocês. Esse momento aqui eu tava escondidinho, fazendo algumas fotos deles. Deixa eu pegar aqui. Aí ele deu um beijinho na filha dele. Ó, vou pegar essa foto aqui. Ah, a foto ficou amarelada. Eu sempre uso o balanço de branco em Kelvin definido na câmera. E eu não fico mudando toda hora. Então é muito mais fácil agora fazer a correção em uma foto e aplicar em todas do que ficar na hora do casamento lá igual um louco trocando o balanço de branco. Mas o que eu faço é sempre definir o balanço de branco na câmera. Aqui as fotos da cerimônia, não tem muito segredo também. Eu vou pular essas fotos aqui. Eu quero mostrar pra vocês uma dica que eu gosto de decoração, tá? Acho que eu até tirei uma foto aqui pra mostrar pra vocês. Essa foto aqui é uma foto muito comum que eu vejo vários freelancers que trabalham comigo me entregando foto de decoração assim. Se você faz foto dos doces assim, focado na peça por peça, bandeja por bandeja, você tá fazendo isso errado. Porque isso aqui é uma baita foto pra mulher que faz o doce. Pra noiva não faz muito sentido, ela quer ver o contexto. Então, ó, entre essa foto e essa foto, por exemplo, ou essa foto aqui, ó, é muito melhor a segunda opção. Perceba que é o mesmo item. Olha só, feio, fechado, ruim, e aqui mais aberto, mais interessante. Então, acho que tá bom pra digitar algumas fotos aqui hoje. E eu vou mostrar pra vocês agora como eu entrego as fotos pro casal. Aqui, olha só, modo revelação agora. Vou corrigir aqui o meu alinhamento, só um pouquinho. Aplico o meu preset, olha só, já deu a cor. O vestido branco sempre é minha referência. Se ele ficou um pouco azulado, eu aumento a temperatura, até ele ficar mais perto possível do que tava no momento. Aumento um pouquinho aqui as sombras, só isso, reduz um pouquinho os realces e a foto tá pronta. Não tem o que fazer. Olha só, antes e depois, antes, depois. Foi exatamente essa foto aqui que eu postei lá no meu Instagram. Posso dar um pouquinho de claridade aqui para dar um pouquinho de tridimensionalismo na foto e a foto tá pronta. Olha só, se eu clicar aqui, por exemplo, em anterior, ele já editou a segunda foto. Vou redefinir aqui o alinhamento e a foto tá pronta. Erro de muito fotógrafo, pegar essa foto aqui, ó, e clarear ela. Não é, cara, a vibe era essa aqui, ó. Era final de tarde, era pôr do sol. Não estrague fotos que já são bonitas por natureza. Olha só, antes e depois, só aplicação do preset, mais nada. Aqui, mesmo caso, posso clicar em anterior, já puxou o preset, posso voltar um pouquinho aqui a exposição, tirar um pouquinho das sombras novamente aqui, e eu tenho uma foto já bem bonita, não tem mais o que fazer. Aqui tem um caso mais interessante. Apliquei o preset, a foto já ficou pronta, não tem mais o que fazer. Eu vou aumentar um pouquinho a exposição. Vou corrigir aqui um alinhamento baseado no postezinho lá atrás. Dá pra pegar aqui a ferramenta, esse band-aidzinho aqui, né? Eu venho aqui no modo borracha mesmo. E aí eu aumento aqui a borracha e posso tirar esses cocôzinhos de cachorro que estavam ali no chão. Olha só, posso corrigir algumas coisas aqui. Pronto. Esse verde no chão me incomoda. O que eu posso fazer? Aqui embaixo, na saturação, nas cores, pegar o verde aqui, ó, e tirar. E o azul piscina também. Olha só. Pronto. Pra mim já ficou muito mais bonito do que aquele verde vivo que tava. Olha só, a foto tá pronta. Nesse caso aqui, eu posso vir pro lado e aplicar a mesma configuração. Ah, a ferramenta... Ele puxou a ferramenta band-aid também, né? Vou redefinir aqui pra não puxar ela. E a foto tá pronta também. Tá pronto, não tem o que fazer. Posso vir aqui na próxima, mesma coisa. Corrijo um alinhamento. Olha só, eu acho que a exposição passou um pouco nessa foto. Posso voltar aqui um pouco e pegar a ferramenta band-aid e vir aqui embaixo fazendo essa limpezinha aqui para ficar a foto mais bonita. Olha só, pronto, foto incrível, pronta. Aqui, posso pegar para essa foto aqui a mesma coisa. E aí eu vou corrigir o alinhamento. Perceba que não tem segredo? Olha só, vou fazer um corte aqui um pouco. Melhor aqui. E vou voltar um pouco. Olha que foto que ficou estranha. Ficou lavada, muito estourada. Agora, se eu voltar à exposição, olha que foto muito mais bonita, mais harmoniosa, mais charmosa. É isso que eu gosto. É essa vibe que eu gosto. Posso corrigir aqui um pouquinho mais o alinhamento. E a foto ficou incrível. Se te incomoda, por exemplo, o casal, você pode vir aqui criar uma seleção, uma máscara no casal. Espera carregar aqui pessoas. Clica em todos. Cria uma máscara. E aí pronto. Tecla O, você vai tirar. Você pode voltar a exposição só um pouquinho no casal, mas é sutil, ó, sutil. E aí a foto fica com fundo legal e o casal também bem interessante, a foto tá pronta. Aqui, vamos lá, aplica meu preset, pronto, corrijo aqui a exposição. Olha o que eu vou fazer aqui agora. Eu vou corrigir a exposição em volta deles, esquece eles, pronto. Aí em volta tá legal. Deixa eu corrigir aqui um pouquinho aqui o alinhamento, ok. Posso até baixar um pouquinho aqui o corte? Aí, ficou melhor. Vou criar uma máscara aqui, um pincel mesmo. Circular em volta deles. Aí o que eu vou fazer aqui? Vou aumentar a exposição.
aumentei a exposição no casal, já ficou mais interessante. Pronto, vou fechar aqui, baixar um pouquinho aqui mais a luz, revelar um pouquinho mais as sombras. E esse teto tá chamando muita atenção, concorda? Então eu vim aqui na máscara, vou criar mais uma máscara aqui, ó. E um degradê. Vou criar um degradê, puxo aqui do teto, tecla O para desaparecer, e venho aqui em exposição, ó, e baixo a exposição. Até as sombras que eu posso tirar um pouquinho, mas os realces também, ó, tiro os realces e aumento a temperatura, pra ficar mais bonitinho. Olha aí. Agora a foto como um todo ficou meio avermelhada, né? Posso voltar aqui a temperatura dela, ó. E pronto, eu tenho uma foto bem legal, olha só, bem bonita do casal. Conheça teu equipamento. Ah, Eduardo, esse ruído aqui não me incomoda. Esse ruído não vai aparecer no Instagram, não vai aparecer na postagem, não vai aparecer na revelação. Esse ruído não me incomoda. Antes de alguém perguntar aí. Aqui, aplico meu preset, volto um pouquinho a temperatura. Pronto, a foto já tá pronta. É esse ar mesmo que eu queria pra fotografia. Vou corrigir aqui um pouquinho o alinhamento e a foto tá pronta do momento legal aqui. Num beijinho na filha dele. E agora a foto de decoração, que eu falei que essa aqui tá errado, essa aqui tá mais bonita. Eu posso vir aqui, aplicar meu preset, corrigir um pouquinho mais aqui o balanço de branco, voltar um pouquinho a exposição e eu tenho uma foto bem bonita de decoração com composição. E agora é só exportar as fotos e ser feliz. Curtiu esse vídeo? Deixa nos comentários o que você achou, porque eu vou ficar muito feliz em saber. Até o próximo vídeo, fiquem com Deus e tchau!